line. I'm the realest out, you can recognize. Young boy building an enterprise. Your girl come through and get mesmerized. I don't fuck a rat, I need pesticide. Hoje vamos falar sobre 5 curiosidades sobre Neymar, o novo camisa 10 do PSG. Ele nasceu no dia 5 de fevereiro de 1992, em Mogi das Cruzes. Revelado pelo Santos em 2009, Neymar é um dos principais jogadores em atividade no mundo. Quinto lugar, transferência ao PSG. A transferência do Neymar é a mais cara de todos os tempos. O PSG pagou o valor de 222 milhões de euros, cerca de 820 milhões de reais, na cláusula de rescisão do Barça. Quarto lugar, Real Madrid. Em 2006, quando Neymar ainda tinha 14 anos, o Real Madrid teve a oportunidade de contratá-lo por apenas 60 mil euros, mas não seguiu em frente. Terceiro lugar, pai aos 19 anos. Seu filho Davi Lucas nasceu em 2011, em São Paulo, quando Neymar ainda tinha apenas 19 anos. A mãe do garoto é a Carolina, uma ex-namorada de Neymar, que deu à luz aos 17 anos. Segundo lugar, qualidade de vida. A qualidade de vida de Neymar melhorou muito da sua infância até sua adolescência, já que aos 14 anos já ganhava algo em torno de 10 mil reais mensais, e aos 16 algo em torno de 25 mil reais mensais. Primeiro lugar, biografia de Neymar. O pai de Neymar revela na biografia, que conta com suas memórias, que Neymar, com apenas 4 meses de idade, sofreu um grave acidente, no qual ele e sua mulher Nadine chegaram a pensar que iriam perder o seu filho. Really making no one tell me nothing, cause I did it on my own. I kept it real while they just bluffing, man, I'm stunting.